Vamos ver se agora vai. Estamos de volta, estamos de volta. Opa, agora eu estou te ouvindo, agora eu estou te vendo, estou te agora. ouvindo. Aí Agora eu sim. estou. E aí, moçada, vocês Acertou. estão onde? Nós estamos aqui na Praia do Rosa, no nosso caso de praia. Começamos a quarentena longe e só conseguimos. Domingo o Hugo veio para cá agora. É, porque ficamos 20 dias dentro de casa, eu fiquei lá em Balneário e daí o Lucas veio para cá. Mas aí agora eu consegui vir para E cá. fecharam as barreiras aqui da cidade, só abriram ontem, Eu nem podia vir para cá porque nem dava, tava fechada a Mas estrada. nem com comprovante de residência? É, daí se bobear até entrava. Mas daí também fiquei lá em casa também com a minha filha, mais fácil. E você foi com a Foi. família para aí? Agora eu vim com a minha filha, minha mulher, tá a mulher do Lucas aqui também, tá todo Eu mundo nunca aqui. tive aí na casa de vocês, não, mas tem uma Não. vista maravilhosa. A vista ajuda muito, né, cara? Faz pouco tempo que a gente tem essa casa aqui no Rosa, então logo você vai conhecer, com certeza. E a Não sei vista se ajuda demais, né? Esse confinamento, né? De ficar em casa quando você tem um visual bonito. Eu aqui em Sim, casa aqui eu é vejo. uma paz que é em cima do morro, então até para produzir está ajudando É bastante bem também. próximo da natureza, então é boa É, demais. eu já queria começar agradecendo, porque o privilégio começou com esse projeto, que nada mais é do que um bate-papo mesmo, né? Legal demais. E aí eu fiz questão de fazer. Primeiro, porque esse bate-papo com os DJs, a ideia é fazer com aqueles que o privilégio é muito amigo, e eu, particularmente, sou muito amigo, para que seja realmente um bate-papo. A ideia não Lógico. é ser uma entrevista, né? É igual é quando a gente se encontra mesmo, né? Lógico. E tirar um pouco também, né, de curiosidade que as pessoas possam ter de algum assunto, a galera vai poder perguntar, vai poder questionar e Legal. matar um pouco da Claro. curiosidade. E é bacana, porque eu não sei se vocês estão usando muito essa ferramenta. Cara, a vida era tão corrida que a gente ficou muito distante dos nossos amigos mesmos, né? Com E aí certeza. eu tô fazendo ou pelo FaceTime ou pelo WhatsApp, né? Video call o tempo inteiro e matando saudade de muita Sim. gente, né? Como a gente não tinha mais tempo nem Acaba para os usando amigos, mais né? até esse vídeo, né? O lance do vídeo, mas é verdade. Não é? É o único jeito agora, né, de matar a saudade de todo mundo. É isso. E essa chegada agora de vocês estão ficando juntos, algum projeto aí nesse período de quarentena? O que vocês estão pensando fazer aí dentro do. A galera tava cobrando bastante umas lives nossas, então vamos fazer bastante coisa, tocar umas antigas, um live com umas antigas, outras com as mais novas. Vamos fazer bastante live agora aí. Quero fazer um long live aí, tipo, como seria na Privilégio. Ai, nem me fala, né? Para quem não A gente quer sabe, pegar as né? produções nossas. Quem não sabe, era pra gente estar junto fim de semana Sábado passado. passado, porra, cortou meu coração, porque tem um tempão que vocês não vão no Nossa, Privilégio também. Búzios, né? Faz tempo O já, né? nosso também, porque dezembro era para ter, ia ter, ia rolar. Ia Aí quis rolar, aconteceu assoltar a aquele agenda, contratempo. não deu. E agora estamos aí quase 2 anos sem tocar no Privilégio já de Búzios. Foi na semana de Réveillon do ano passado, a última vez, né? Foi na do ano. Sem ser na do ano passado, retrasado. Sem ser o último ou o anterior. O anterior, isso. É isso aí, um Faz ano e tempo, quatro essa. meses. Um ano e quatro meses é muito 4 meses, tempo. é. Quando voltar vai ser época, né? Com certeza. Já estamos pensando na datinha, mas por enquanto é segredo, né? É. Ainda mais que a volta também é incerta, né? Ô, gente, Melhor então ficar com medo. eu vou pegar por mim algumas curiosidades que eu tenho, porque eu sei que vocês estão como DJs há muitos anos. Mas eu não conheço muito a história de vocês, né? Eu conheço a história de vocês do momento que vocês foram no Privilégio. Há quanto tempo vocês tocam? Desde 2003, faz 17 17 anos já. anos agora. Juntos, né? A gente começou junto. Mas como assim? Chemical Você pegou. Surf a partir de 2005. Nós começamos fazendo DJ set e ali com 1 ano e meio, quase 2 anos, nós lançamos o nosso live, que era só música própria, só música autoral, em 2005, já com o nome Chemical Surf, já. Em Aí o 2005. Chemical. Nós tivemos ele de 2005 a 2009, e em 2009 nós fizemos uma pausa, lançamos outro projeto com um vocalista, multi-instrumentista, ele tocava sax, guitarra, cantava também ao vivo, e daí em 2013 a gente resolveu retornar com o Chemical Surf daí.
E qual são foi 17 anos na estrada já. E a gente já produziu tudo que é estilo de música. A gente começou em 2003 fazendo progressivo e trance. Sério? Era. Depois a gente já era um progressivo e trance, mas a gente começou, era, tocava DJ set, mas começando a produzir ali, experimentando. Tal. Fizeram muita rave, então? Mas é, a gente já... Bastante. Até a galera perguntando, e o Plástico é um outro projeto que nós tivemos também, que é um projeto de Electro House, desses eletro de rave, na época de 2000 e... Tivemos o Plástico, falaram ali. 6 a 2008. E chamava Plástico, porque foi um projeto que a gente... A ideia era ter ele por pouco tempo. Ele tinha... Ele, teoricamente, era descartável. Então, a gente colocou o nome de Plástico, porque era um projeto que seria descartável, porque a gente sabia que não ia levar para ele pro resto da vida. E se dedicar uns 2 anos, porque aquele... Era um estilo que estava bombando, a gente gostava de produzir, mas o foco era o Chemical Surf sempre, assim. A gente era bem moleque. Era assim. Paralelo ao Chemical Surf, esse Plástico. É, inclusive a gente ia tocar nas festas os 2 lives, várias vezes. Fazia uma, depois fazia outra. E o mundo de vocês era Maringá e região até então? É, então, a gente demorou uns 10 anos para sair da região ali, interior do Paraná, interior de São Paulo. E foi só quando a gente voltou com o Chemical em 2013 que ficou um negócio mais nacional mesmo. Foram 10 anos tocando, porque às vezes a gente recebe de alguns DJs mais novos, assim, que perguntam pra gente. E a gente fala para ter paciência, tanto é que nós ficamos 10 anos tocando só na região até o Brasil descobrir a gente. Então nós estamos, a gente faz parte dessa nova geração de DJs que veio produzindo suas músicas, que criou um estilo próprio, um estilo brasileiro mesmo, mas já estamos aí há muito tempo na estrada, né? Pegamos toda essa fase do drum bass, do techno, do trance, do house, que foi vindo nas etapas do Brasil. Podia ter desistido ali, porque 10 anos dá um desespero. Putz, será que vai, que não vai? Eu tinha abandonado a odontologia, o Hugo estava ali ainda sem começar a faculdade, então a gente estava... Será que a gente desiste ou começa a estudar de novo? Foi um risco mesmo, né? Arriscou e acabou dando certo. Eu mesmo já estava vendo alguns amigos se formando, começando a criar suas empresas, ter seu consultório, e dando um desespero já mesmo. Falei, nossa senhora, será que esse é o caminho certo mesmo? Falei, vamos seguir nessa ainda. E quando a gente foi... A gente foi voltar com o Chemical em 2013... Fazia 10 anos que a gente tocava, então era aquela coisa, putz, se não for agora, dá um desespero, né? Daí foi aí que deu certo. Mas que aí foi esse, né? O que fez vocês saírem da região de Maringá, saírem do Paraná e começar a conquistar o Brasil? O que deu esse clique? O que aconteceu? É a música, né? Sempre o que move o Chemical Surf é a música. E foi através de um EP, que é a Walking Back e a Don't Be Jealous. Na verdade, antes delas, a Good Time foi meio que a primeira que começou a virar um pouco mais nacional. Mas depois, pequeno, assim. Mas daí a Walking Back e a Don't Be Jealous, que era um EP pela Kitball da Alemanha, chamou a atenção um pouco da Entourage também, porque naquela época quase ninguém lançava muito por gravadoras internacionais. E daí eles... Vieram atrás de depois nós. Depois desse EP, a gente entrou pra Entourage, com certeza, depois de entrar pra agência. Ali, então, também. Foi a música que alertou a galera da Entourage. E aí, foram atrás de vocês, vocês entraram pra agência. E aí, caíram numa agência grande com comunicação pelo Brasil inteiro, foi isso? Uhum. Quanto o público também. A nossa ligação com o público é sempre com a música ali mesmo. A gente tinha ido na agência 6 meses antes, fazer uma visita, apresentamos o projeto... E daí eles falaram que iam dar uma resposta e no fim acabamos ficando sem a resposta. E daí 6 meses depois o artista ligou pra gente, ô, quero falar com vocês. Daí falou da Walking Back, a Walking Back tá muito boa, tô tocando direto. Foi assim que daí a gente foi chamado pra entrar na agência. Legal. Na verdade é a música, né? A música, né? Pra alguns DJs novos pode estar, alguns produtores novos... O caminho de sair da sua cidade, né, de sair da sua região, muita gente, às vezes, é muito popular na sua cidade, é sempre a música, né? É a música que vai quebrar, que vai vencer essa barreira e vai te transportar para esse Brasilzão que é gigante, né? Uhum. Que é gigante. E no privilégio, né? Olha, gente, eu tenho um probleminha de memória grande, tá? É. E tenho mesmo, né? Eu guardo mais sensações
do que Sim, coisas eu... que vivi. Né? Então, eu lembro, eu acho que foi a primeira vez que vocês tocaram, foi o Privilégio de Búzios. Não foi isso? Foi na primeira vez que a gente tocou, você não estava. Primeira vez. Foi na da votação, acho que era o segundo turno de uma votação, e você não estava. Daí, a primeira vez que você estava, você recebeu a gente, lembra, o dia inteiro? Foi um lembra, lugar, a gente tem um rolê. Isso eu lembro. Eu tenho essa lembrança da gente rodar pro Búzios, passear pro Búzios. Então, na primeira vez, eu não estava. A primeira vez, nós fizemos live ainda, só com música própria, de 1h30, 2 horas. Daí, na segunda vez, nós fomos lá e você contou pra gente que o André Marques sempre tocava 4, 5 horas. A gente, mais até e podemos hora. Fazer isso também hoje ou não? Eu disse, mas claro que pode. Falei, então deixa com a gente. E tocamos 7 horas nesse dia. Daí eu lembro que você postou, pô, bateram o recorde da Privilégio. E daí o Lucas, no, acho que tinha uma semana depois ou outra, tocou 8 horas, eu acho. Daí logo na sequência, chamou nós para o aniversário da Privilégio também. Daí nós tocamos acho que 9 horas. Daí começou esse negócio de... Ele bateu 12, daí nem sei quanto tá mais. E aí entrou nessa história da manhã do Privilégio. Uma coisa que eu falo... A manhã do Privilégio, ela não é direito adquirido. A manhã do Privilégio, muito DJ quer tocar. Mas vocês sabem, vocês conhecem muito bem. A manhã do Privilégio é um momento muito mágico, onde a pessoa não necessariamente tem que fazer o que faz naquele teu set de apresentação de 1h30, 2 horas. É uma alma diferente. É um momento A gente passeia do 128 ao 115, às vezes até sobe de novo. É uma viagem, assim, o set. É isso, é fazer as pessoas viajarem e não fazer as pessoas fritarem, né? Com certeza. E aquela manhã, eu costumo falar que das 6 da manhã a meio-dia passa como se fosse 1 hora, assim, geralmente, para nós. Cara, eu tô com uma saudade de ver vocês tocando essa manhã. Nossa, o destino tá duro com a gente, né? Tá duro mesmo. Não, sábado passado falei, meu Deus, era pra estar agora na pista. Eu acordei domingo de manhã e no grupo, nós temos um grupo chamado Mundo Privilégio, que é uma galera do staff do Privilégio, tanto de músico quanto de juiz de fora, quanto das produções no Rio de Janeiro. Primeira coisa que eu botei, acordei umas 10 horas da manhã, primeira coisa, bom dia, era pra eu estar na pista agora com o Kevin Calçado. Nossa, foi a primeira senhora. Foi a primeira coisa que eu coloquei. Muita foi saudade. Triste. Quando acordamos no domingo, pensamos a mesma coisa. Era para estar lá tocando, começando a amanhecer, na hora que ia começar, ficar do jeito que a gente gosta mesmo. Para passear por tudo quanto é estilo de som. Às vezes, as pessoas me perguntam, mas como é? Gente que não conhece o Privilégio, eu tenho muita dificuldade de contar a onda que está lá, né? O que acontece? Como é que vocês descreveriam isso, né? Como é que é para vocês essa relação com esse long set no Privilégio? Por que isso acontece no Privilégio dessa maneira, né? Não sei. O que vocês têm a dizer sobre isso? É o que você falou. É difícil de explicar. É só indo lá. Quem já foi sabe o que é. Quem não foi, mas para tocar não tem nenhum lugar no mundo, eu acho, porque todas as vezes a gente conseguiu atingir aquele nível máximo e a gente sai extremamente satisfeito. Não teve nenhuma vez que foi, essa vez foi um pouco pior que aquela, não. Todas as vezes é aquele nível máximo de satisfação e interação com a galera. Inclusive, a gente toca 9 horas, sai de lá praticamente sem conseguir andar e demora o quê? 3, 4 horas para dormir de novo, tanto que a adrenalina. Tanto que a euforia tá boa de nossa, relembrando os momentos, vendo os dias. Nossa, essa hora foi demais. Eu tenho a lembrança daquele caminho antes de entrar no palco. Toda vez penso, nossa, será que eles vão conseguir ser tão bom quanto todas as outras vezes? E toda vez até hoje a gente conseguiu sair bem satisfeito. E depende muito não depende muito da quantidade de público, né? Ou seja, pode ter 1.500 pessoas, como pode ter metade, 750. Eu já vi aquela pista, às vezes, com 200, 300 pessoas. Vai ser extremamente mágica, né? Não é questão, é impressionante mesmo. Tem vezes que você fala, nossa, parece que vai dar uma morrida agora, de repente, 10 da manhã, começa de novo, todo mundo incendiou a pista de novo, às vezes uma música ali. E vai até mais 2, 3 horas, até 1 da tarde, 2 da tarde. Isso é uma demais. Uma coisa que eu não percebo... existe isso, assim. Nós já tocamos, sei lá, em mais de 15 países.
é difícil, nem Ibiza, nem Berlim, que também já fizemos vários long sets também, até meio-dia também, mas igual ali, não sei se é o mar na frente, não sei se é o público, que é sensacional, não sei o que é. O staff de vocês também, tanto é que todo mundo trabalha ali faz 10, 15 anos, é uma coisa... Nós temos carinho agora. Na verdade, eu acredito isso a dois grupos. Primeiro é o grupo do staff que você acabou de falar, e segundo são os DJs que amam lá tocar. Não. Né? Vocês fazem essa vibe, vocês criam essa história, né? essa magia. Eu levo muito que à noite o nosso produto é fazer as pessoas felizes. Uhum. Né? Vocês criando música boas que leva as pessoas à felicidade, com apresentações, ou seja, com o DJ set perfeito, porque nada mais é do que maestrar, né, conduzir a pista do DJ, é uma arte. Eu acho que é isso, eu acho que todos nós juntos lá no Privilégio a gente consegue levar isso, levar as pessoas à felicidade plena. Aplicar essa arte de verdade mesmo. Porque às vezes eu entro em algumas festas que eu percebo claramente, não, tá ali, apresentou, tocou, vendeu, vende bebida, ok, foi legal, foi. Mas não acontece, né? Ali é a parte nossa, assim, ali que você pode ver a entrega do artista mesmo. Geralmente, a maioria dos eventos, nós temos nosso tempo de uma hora e meia, então nós vamos tocar, claro, as músicas principais que estão mais bombando agora, resgatar uma ou outra. Mas ali mesmo que nós podemos mostrar a nossa arte mesmo, que é passear por vários estilos, poder cair o BPM, subir de novo, saber a hora certa daquela melódica, de subir a pista de novo. Várias influências, não, referência. Poder sentir o que a galera está precisando a cada momento, porque são 8, 9 horas de set, então é difícil conduzir guardando essa música, vamos para daqui, geralmente eu Hugo... E essa agora? Não, essa vamos segurar para daqui 2 horas, às vezes. Então é muito diferente estar tocando ali, assim. Uma coisa única mesmo. Muita gente pede para tocar na manhã do Privilégio, fazer long set, vai muito em cima de mim, em cima da Paula Miranda, em cima do Grijó, quando é aqui em Juiz de Fora. Cara, sinceramente, eu acho que é até um risco para... A pessoa tem que estar muito preparada para fazer um long set, né? É porque o termo long set, no meu universo, ele é diferente. Às vezes, tem gente que acha que 3 horas é um long set, e é um long set, 4 horas. Mas quando fala long set comigo, eu estou falando de 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Claro. Né? O que ajuda é que a gente, além da gente produzir muito som durante a semana, fazer várias novas... Essa estrada longa também, como nós percorremos, nossa bagagem é... A gente pesquisa muito o som, a gente está sempre pesquisando o som, baixando o som de outros artistas também, e isso ajuda muito nos long sets. Acompanhamos os artistas que curtimos desde 2005, 2006, até hoje. Vamos... De ter ali o nosso que bem organizado para tocar tudo que é pista isso, que tiver. Isso que vocês estão falando, ou seja, vocês têm 17 anos de estrada, e com certeza você já carregava uma bagagem musical da infância de vocês, lá dos anos 90. Às vezes eu percebo, na verdade eu aconselho sempre quem está querendo começar a carreira ou quem tá já iniciou, falei, cara, cultura musical, se você quer levar uma carreira como músico, como produtor de música eletrônica, como DJ, tem que ter bagagem musical, você tem que saber a história da música eletrônica, você tem que entender o que aconteceu lá no final dos anos 80, nos anos 90, no início dos anos 2000 e até hoje, né? Adquire, porque tem muita pérola. E eu percebo muito que a pista, ela aceita muito bem quando você puxa uma música lá do final dos anos 90. Já tocamos música de 90 e pouco lá na Privilégio. E às vezes é a melhor da hora, assim, das 8 às 9, aquela de 90 e pouco foi a principal, assim. Não é? É impressionante, é só lá mesmo que acontece isso. É difícil fazer isso, né? E eu não consigo ver ninguém fazendo um long set de 8 horas, por exemplo, 9, 10 horas, que não tem essa cultura musical, que não tem essa bagagem musical. Porque não adianta você ficar 8 horas na mesma linha, ou vai ficar cansativo uma hora, assim, com certeza. Não é? Não é? É isso. Me diz uma coisa, então vamos lá. Então saímos de Maringá, já contaram, a Enturragem veio,
em cima de uma música que fez. Então, a música rompeu a barreira regional e levou... Daí, as sequências foram as outras músicas também. Depois uma música abre a porteira para você aproveitar aquela oportunidade. Né? Na verdade, essa música abriu a porteira do talento de vocês, porque, bom, eu amo vocês, vocês são meus amigos, então eu estou aqui para puxar saco. E aí quero falar para todo mundo que está assistindo também que muita coisa que vocês falaram do privilégio, eu sei que é de coração. Sim, né? Eu sei que eu, porque é isso, o privilégio é... Viveu com nós esses momentos ali, você sabe como... Exato, exato. Mas depois que vocês soltaram a primeira, a segunda, a terceira, e eu costumo falar isso abertamente, inclusive com outros DJs, a respeito de como vocês fazem música boa o tempo inteiro, como há uma coerência na produção de vocês, né? A impressão que eu tenho é que vocês não se sentem obrigados a fazer hits. E aí, com esse relaxamento, eu não sou obrigado a fazer hit, mas você bota a música de vocês, essa música vira hit, entendeu? A maioria que mais emplacou foi assim, era uma que a gente achava que era só pra... A Rei Rei nós fizemos pra ser uma música normal, assim, ela passou de 100 milhões de plays, nunca imaginava. Olha que loucura, né? É uma música bonita pra DJ tocar, não pra ser uma música 100 milhões de plays, é música que toca em rádio, que tem... Toca em TV o dia inteiro, assim. É muito alto. No Brasil inteiro, até no México, vários lugares, na Alemanha, a galera canta alto em coro, virou um ritmo. Mas é isso que eu queria saber. Vocês saíram. Já entendemos como é que vocês saíram da região e conquistaram o Brasil. Agora, como é que é a experiência do exterior? Como é que foi esse passo a passo? Aonde começou e aonde vocês estão hoje no exterior? Uhum. Nós começamos. A primeira vez que a gente saiu do Brasil foi em 2014. Sempre com ajuda. Sempre a gente não tinha uma agência lá fora, então a gente tinha ajuda das gravadoras que a gente lançava, tal, amigos DJs. A gente sempre se jogava lá, estamos indo aí no verão, tal, fechava ali várias datas. Nessa época a gente fechava bastante datas, assim. Tipo, 10 datas em 12 dias, nem parava de uma cidade para outra. Direto. Um dia em cada país, assim, era uma loucura. Assim. Na Alemanha nós tocamos em mais de 15 cidades já, Berlim, Munique, Frankfurt. Cidadezinha pequena, várias. Várias cidadezinhas menores. E também fizemos Amsterdã, Paris, Londres, Dublin, Ibiza. Lisboa, Ibiza, Croácia. Já rodamos bastante ali na Europa já. E qual foi a especial? Só que tudo começou com festa pequena de gravadora, exatamente. Eles colocavam a gente, geralmente, depois da atração do dono da gravadora. Começou desse jeito. E nosso som, esse estilo nosso brasileiro, começou a chamar a atenção lá fora também. Mas pequeno ainda. Daí, nossas músicas, quando começaram a chegar nas grandes gravadoras, Spinning, Musical Freedom... Stampers, Martin Garrix, Tiesto, os artistas maiores começaram a vir atrás de nós e começaram a tocar nossas músicas. Foi o que chamou a atenção desses artistas grandes, que agora o Steve Aoki, eles estão fazendo uma música com ele, estão fazendo uma música com o Afrojack também. A Parará a gente fez com o Tiesto. A Parará nós fizemos com o Tiesto. E agora entramos com uma agência americana, que é a William Morris, que é talvez a maior agência do mundo. Sim. Só que a gente tinha a tristeza agora que a gente ia estrear agora nos Estados Unidos no Ultra. A gente tinha um várias sonho datas nós, bem legais nos Estados Unidos e perdemos. Desde quando começamos nossa carreira, a gente acompanha o Ultra. Então, sonho adiado, né? Sonho adiado, porque vai acontecer, né? Ficamos contando os dias e esse dia não chegou, na verdade. O ano que vem vai rolar. Vou fazer uma promessa. Quando esse dia chegar, eu vou estar no front. Quero ver, você estava lá na neve, Bela. Você estava na neve. Menino, vou contar essa história. Agora, 2 meses atrás, eu estava com a minha filha de férias pelos Alpes franceses lá. Ou seja, eu gosto muito de esquiar, minha filha também gosta muito de esquiar. E aí eu estou lá no topo da montanha, eles têm esse barzinho que só chega esquiando no topo da montanha, tomando um chocolate quente, um vinhozinho. E aí, pum, abro o Instagram, vejo a postagem deles. Depois de amanhã, vamos tocar... em Val Thorens, no 360, com Afrojack. Cara, na hora eu falei, meu Deus, mas peraí, mas isso é no Alpes também. Aí botei no Google Maps. 20 quilômetros de distância. Botei, eu falei, caraca, em linha reta, eu tava 27 quilômetros pela estrada, 55 minutos. Aí eu falei, que isso, eu vou. Falou, ferrou comigo.
Aí cheguei lá, tive essa honra, cara. Que coisa bacana aquela história. Foi legal demais, né? Para quem tá vendo, 360 é um bar no meio da montanha, só se chega esquiando. Não tem outra maneira de chegar. Ah, eu vou de carro, eu vou a pé, você vai. Vai de esqui, vai de snowmobile, né? De motinho de neve, mas é no meio da estação de esqui. E aí, uma onda, da hora que eu cheguei, cara, eu cheguei pelo alto esquiando e já vi o 360 lá embaixo, uma galera. Caraca, aí eu cheguei. Mano, fiquei de cara com aquele lugar. Que astral, e a festa aquilo. E a festa é muito legal mesmo. É outro clima também, né? Com certeza outro clima também. Mas com duração pequena. Era das 2 às 8 da noite, se eu não me engano, que da hora que escurece, todo mundo tem que ir embora. Mas é muito massa. Eu peguei 11 abaixo de zero naquela pista. Claro que muito bem trabalhado e dançando. Mas sabe uma coisa que eu percebi? A galera toda que lá estava, meu, estava curtindo demais, estava dançando demais, estava vibrando demais. Para você ver como europeu, né? Ele é aberto ao novo, né? Sim, a gente sente bastante isso. E é isso, ou seja, eu tenho certeza que ali 95% nunca tinha ouvido falar de Chemical Surf, porque não é aquela parada, o cara foi numa festa que dá o Chemical Surf. Era o Afrojack, ele era o principal da mulher lá. E tava no meio da montanha, a galera tava ali esquiando, ninguém tava ali porque ia para uma festa, era uma festa, eu tava esquiando e aí tinha festa, pô, já que eu tô aqui, eu vou. E como essa galera que não conhecia o Chemical Surf vibrou com o som de vocês. A gente conseguiu cativar a galera. E a gente também estava ansioso, porque como o Afrojack entrar depois, a linha dele é bem mais acelerada, EDM. Então a gente estava bem ansioso como que ia ser também, porque provavelmente já está o público dele. E no fim, nos surpreendemos mesmo. Foi impressionante. Eu fiquei muito feliz de estar lá, daquilo que eu vi, eu fiquei muito feliz. Legal. Diz uma coisa para vocês. Vocês falaram que estão fazendo collab aí com uma galera de gringo. Né? A Ock. Quem mais? Com o Afrojack, Chesto também, não? A gente fez lá, a gente ficou uns dias lá com ele no estúdio. Nós ficamos uma semana lá com ele, em Valcão. Com o Afrojack. Uma semana no estúdio com ele. Aí começamos com uma música que tá praticamente terminada. Agora a gente não sabe se a gente solta ou se segura por causa da quarentena. Tem mais uma galera, mas é surpresa. Tem mais uma galera que a gente era. Que bacana, que bacana. Mas onde eu quero chegar puxando essa linha de conversa? Vocês não acham que o mainstream ou a música comercial internacional dos grandes festivais, né, do palco principal, até hoje ainda tá no EDM? Você não acha que tem uma lacuna para uma música dançante, gostosa, que o Brasil tem muito a contribuir com uma cena que eu acho que está faltando no mundo? Ainda estão exigindo, mas esses artistas que ainda são os principais lá fora nos mainstage e tal, eles sempre estão tocando esse estilo brasileiro já. A gente sente que a sementinha já foi plantada igual era no Brasil aqui. Eu vi o Tiesto tocando muito, muita produção atrás, nacional, muita produção brasileira o Tiesto tocando. Há 6 anos atrás, o Chemical Surf começou tocando antes de Dead Mall 5, antes de Steve Aoki, antes dos artistas de EDM que vinham mesmo. E o público começou a aceitar mais a nossa linha do que eles que eles acabavam vindo. Mas foi um processo demorado. Foi um processo demorado, que demorou aí 3-4 anos para criar público grande. Um grupo de vários artistas ali que foi, tipo, a galera acompanha ali, que foi crescendo. Hoje, hoje a sua track boa é maior que qualquer evento de EDM aqui no Brasil. Assim. Com certeza. Eu pego um gancho nessa história aí, porque o Privilégio foi o primeiro lá atrás a falar, ainda quando o EDM ainda estava forte no Brasil, falar: nós não queremos mais EDM, nós queremos uma nova linha. Exatamente quando começou a surgir os grandes produtores brasileiros. Né? Porque até então nós tínhamos bons produtores, sim, né? Tá aí o Giborato, né? Tava lá o Felguk. Tinha uma galera muito, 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 muito bacana tocando, mas não era muita quantidade. Muito gringo via para o Brasil, a gente tinha um câmbio favorável, mas logo veio uma crise, que foi ali por 2008, o câmbio disparou, ficou caro trazer o gringo, e naturalmente abriu espaço para uma geração. Eu lembro que, pelo menos no mundo, o Privilégio, primeiro veio Dash Dot, que lançou, como é que é o nome da música? That's Why, como é que é? That's Why. I Wish, That's Why, né? That's Why, That's Why. That's Why.
E aí logo vieram vocês, e aí foram, veio essa nova geração, né? Veio o Vintage, veio uma galera, né? Até o Alok, na época, eu lembro a primeira vez do Alok saindo do Universo Paralelo direto para tocar no Privilégio, e depois, recentemente eu falo, já alguns anos atrás, veio o Cat Dilla, Dub Dog, Kush, veio essa né, Ilusionais. Mas tudo parte de uma cena que foi criada mesmo, desses novos... Exatamente, que rompeu a gente dessa bolha EDM em definitivo. Uhum, que criou um novo estilo, todos produzem suas próprias músicas, cada um com suas características, nós somos diferentes, o Cat Dilla, são diferentes do Lucas, tem do o estilo dele, o Alok, exatamente. Nós, o Alok tem o dele, mas todos dentro de um globo, assim, todos... De um tempero brasileiro. Por isso que a cena ficou forte. Não é tudo igual. Por isso que a cena ficou forte. Tipo, som de um de outro, assim. Uhum. Antigamente, por isso que eu posso falar, a gente fez parte dessa... A gente viu antigamente os DJs da Triplus, que era antigamente, da Plus Talent. Isso. Sim. Várias outras também agências. Então, eles eram um pouco mais fechados, que a gente trazia lá para Maringá para eles tocarem. Entregava, na época, CD, não era pendrive. Mas ninguém muito abria, sabe, as portas pra gente, ninguém ajudava quase nada. Então, e eles também não se ajudavam, a maioria não produzia muito, a maioria era mais DJ mesmo. Era mais DJ. Deus vinil. E essa geração mais nova veio mais unida, acho que ajudou. Mais unida e todo mundo com o intuito de lançar a sua própria música mesmo. Assim. O cartão postal do DJ é a música, é a minha música tal, é a música nova tal. É isso, acho realmente que o Brasil ele passou a ser o grande celeiro, um dos grandes celeiros de criação de qualidade de música eletrônica do mundo. O que falta a gente é definitivamente arrebentar essa placenta e realmente sair do Brasil para o mundo. Mas sabia que eu acho que a gente está no limiar, eu acho que com o trabalho sério de vocês e de outros, a gente vai conseguir romper essa barreira. Com certeza. Eu acho que agora a sementinha já foi plantada. Nós já estamos... A gente está sentindo que as turnês agora, as últimas que nós fizemos no México, Colômbia, na Europa também, já sentimos que a galera já temos um front esperando Chemical Surf. A gente já enche alguns clubes só com brasileiro em Lisboa, Londres, mas até na Irlanda. Até fora, até os gringos já entenderam que o Brasil tem um estilo de som próprio de música eletrônica. Ué, e sou diferente. Foi isso que eu vi em Val Thorrana. Eles dão valor. O único brasileiro lá era eu. Não tinha pra outro brasileiro. É muito diferente. E eles sentam para fazer, eles não conseguem fazer essas músicas. É a questão, não consegue. Porque fica diferente, não vai conseguir, porque é uma cultura nossa. Assim. É, exatamente. É um tempero nosso, né? É o brasileiro que vai fazer. Claro que se ficar tentando, muito além disso. Vocês falaram uma coisa muito interessante aí. Por mais que cada produtor brasileiro tenha, eu percebo isso claramente, uma personalidade diferente, e essa personalidade faz a música ser diferente... Se você for lá no âmago da coisa, lá realmente no núcleo, tem esse temperozinho que é comum. Sim. Né? Há muito de nós, né? De produtores brasileiros. Bacana isso. Vocês falaram aí de união, né? Eu percebo isso, sim, de uma união, grande parte dos produtores que estão fazendo sucesso atualmente no Brasil. E essa união levou vocês a criar um projeto chamado Chemical Dogs. Como isso nasceu? O que é esse projeto? Como vocês se sentem em relação a isso? Me conta um pouco dessa história. Quando a gente toca, é muito legal, porque a gente se dá muito bem com os dois, com o Max e com o Lucas. Surgiu meio de... Surgiu numa adaptação, na verdade. Na verdade, a primeira vez que a gente tocou junto foi uma vez no Green Valley, que a gente tocou, cada um fez o CL, a gente fez Chemical, eles fizeram Dub Dogs. E nós fizemos um back-to-back no final. Vamos tocar juntos. Vamos tocar os quatro juntos. Vamos lá, pô, foi legal. Daí no Lollapalooza, no ano passado, que a gente ia tocar, nós e eles, o Dom Diablo não veio. E de última hora, a organização pensou, pô, vamos fazer junto com a Entourage e tal, tiver a ideia. De unir o Chemical Surf e o Dub Dogs. Vamos fazer um Chemical Dogs, então, pra substituir essa vaga aqui. A gente fez, foi bem legal, foi muito legal. A galera começou a pedir pra caramba. Nós somamos Gabriel Pensador e o Vitor Clay naquele dia.
Então foi uma explosão, né? Você estava junto e lembro. É, eu assisti, foi muito bacana. É, o Otávio não estava lá no dia, na verdade, mas viu tudo, né? Então, acompanhou tudo, está acompanhando tudo, né? Desde foto. É, mas lá no Lola, com aquela oportunidade que surgiu de última hora, né? Quem foi que cancelou? O Dom Diabo. Gente, vamos abrir uma pergunta. A galera tá cheia de curiosidade. Eu pedi pro... Vou botar a mão aqui. Gente, olha só. Que beleza, hein? Agora eu enxergo, hein? Tô bom. Vamos abrir uma perguntinha de uma galera aqui. Vamos. Pedir pra galera minha peneirar. Vocês procuram aí também? Vocês conseguem passar o dedinho aí? Quem quiser fazer umas perguntas pra gente... O celular tá meio preso ali, tá... Com medo de cair ele. É, seleciona umas aí. É, vou... Tô achando pergunta nenhuma. Acho que o Neguinho não fez pergunta nenhuma. Pelo menos não que o Guilherme e Paradela me passaram aqui. Bom, isso aqui... Tem um que já perguntou aqui, o Gui Didi. O que tem de tão especial em tocar um privilégio? Eu acho que nós já conversamos sobre isso, né? É. Ali é o que a gente falou. Não tem como explicar. Só vivendo O 77 Camisa que colocou aqui, depois dessa loucura, venham para a Tailândia gravar com a gente. Pelo amor de Deus, eu posso ir junto, 77 Camisa? Pô, também quero pra caramba. Quem sabe, eu acho que esse ano, não sei se vai dar, mas ano que vem... Tô atrás de perguntas aí, galera. Manda pergunta pra gente. Porque a galera lá do Privilégio, lá, a galera do Marte, falou, pô, tem que interagir com tudo. A galera tá pedindo live aqui. Nós vamos ter uma live, acho que sábado, do Green Valley. Domingo, do Lollapalooza. E semana que vem, vamos fazer uma em casa por conta própria daí. Que é essa que a gente tá querendo juntar. Resgatar a música desde 2005, 2006. Que nós temos aqui, sei lá, umas 25, 30 horas de música. Então, nós queremos selecionar as que a gente mais curte. Várias que nunca foram lançadas. A ideia era meio que ir passando de ano em ano, assim, começar. A galera regional lá vai conhecer essas mais antigas, e daí vai chegar ali em 2013, 14, conhecer a que a galera vai conhecer a de agora mesmo. É. Mas vai ser bem legal isso. Esse live. Uma coisa que eu estou percebendo nessas lives, os DJs estão fazendo tanta live que eles têm que cada live ou cada DJ set para. Feito para upar no YouTube, tem que ter uma personalidade diferente, né? Isso está mostrando muito para mim quem é que tem bagagem realmente musical. Aquilo que a gente falou do Logifex está valendo agora para essas lives também. É bem diferente do show, né? O show de uma hora e meia, duas horas ali, fazer um live em casa, você pode tocar tudo. Eu tô acompanhando muito as gravações de sets, os lives do Dub Dogs, e cada um tá vindo com uma personalidade diferente. Tenho assistido muito vintage também. É isso, como é que eu vou fazer a mesma live sempre, né? E aí tá mostrando realmente quem tem bagagem musical. Eu tenho certeza que essa separação de vocês dois aí, durante 20 dias, e agora o Hugo chegando aí no Rosa, a galera tá seco em ver vocês entrar nessa onda, eu não tenho dúvida disso. Eu tô. Todo mundo pedindo. E nós estamos com saudade também de tocar. Vai dar só para sentir a galera comentando, mas já vai matar um pouco da saudade, com certeza. E agora que estamos unidos de novo, nós vamos fazer, com certeza, várias lives aí no meio do mês. A primeira, quando vai ser então? Sábado? Sábado agora. Sábado acho que vai ser uma pro Green Valley, vamos só confirmar com eles. Domingo é a do Lollapalooza. E na quarta-feira nós vamos fazer uma a nossa daí aqui em casa. Mas nós vamos divulgar tudo certinho no story. E vocês falaram que tem um long no meio dessa história aí? É, essa ideia de tocar as músicas bem antigas aí e tal. Resgatar um monte de produção antiga. Então toquem como se estivesse no Privilégio, por favor. Vai ser isso. Sim, sim. Eu vou abrir meu vinhozinho e vou assistir ele do início ao fim. Tanto é que o Memeto fez aquela música, Chanson do Soleil, em homenagem. Isso. Nós lançamos em 2015, né? O Privilégio também, homenagem. É, eu lancei. Música linda. House, bem melódico. Nós temos essa música. Em homenagem ao clube também, de tanto que a gente curte mesmo.
É isso. Bom, vocês estão achando pergunta aí, galera? Porque é o seguinte, a live é 1 hora. Nós temos aí mais 16, 17 minutos que a live cai. Então, A nós gente volta para vamos. Londres, né? A gente ia voltar agora no verão, não sabemos se vai estar tudo cancelado. Agora no verão a gente ia em Ibiza, Londres, Lisboa, Um monte de coisa. um monte de país para ir, mas não sei se Não vai rolar. sabemos se vai. Nós já cancelamos a África do Sul agora no final do mês Mas e eu. cancelamos os Estados Unidos também agora em abril. Mas Março e abril, né? eu posso falar, eu vejo da maneira que eu conduzo o Privilégio junto com meus sócios, com a equipe do Privilégio, a gente não está fazendo planos futuros, não. Eu acho que isso vai demorar. Eu acho Esperar que um nós vamos pouco, né? entrar maio, junho, julho. Eu acho que, ou seja, está tão incerto que a gente tem que esperar, né? A gente tem que esperar para ver qual vai ser. Eu acho que o principal agora. A gente recebe tanta informação que eu estou meio perdido. Eu também fico meio perdido. Olha, eu tento ser bem informado. É tudo novidade para todo mundo. Só que Eu acho que é manter a o paz de máximo de pessoas espírito. fique bem, tomara que aqui no nosso país não chegue igual foi na Espanha, Itália, Estados Unidos e alguns outros. O nosso setor vai ser o último a voltar, né? Porque Vai ser o último a voltar. aglomerações vão ser os últimos a Por motivos voltarem. óbvios, né? Quando tem dia que eu acordo e penso isso, com certeza o dia fica até lembrar, até esquecer isso, demora até para sair um pouco, mas essa bad vibe a gente não pode criar. Tem que tentar esquecer e, se Deus quiser, logo, logo nós vamos estar em cima do Saber, palco pode e vai. demorar, mas um dia vai passar Vai passar e vai falar, nossa, passou rápido, na vai verdade, quando recompensar. voltar. Na verdade, nós estamos vivendo a história, né? Nós Isso estamos daí vai ser vivendo a contado, história. Isso vai exatamente. ser falado e estudado pelas crianças daqui a 50 anos. Nós estamos vivendo parte da história. Não uma história bonita, mas quem sabe que disso tudo não venham boas coisas por aí, né? Quem sabe o ser humano se torna realmente mais humano, né? Melhor e tal. Acho que é um Gente, momento para uma evolução, assim, né? Com certeza. Peguei o um Estava esquecendo. comentário aqui do Sávio The Barber, que botou, e eu acho, concordo com ele plenamente. Primeiro ele botou assim: vocês são humildes demais. De boa. Para mim é a qualidade de um desses dois. São puta talento, mas esses caras são humildes demais. E eu acho que é o segredo de Pô, tudo, né? valeu Ser demais. humilde, né? Eu acho que isso a gente nunca vai mudar. Já vimos alguns artistas crescerem, subir a cabeça, mudarem o seu perfil, inclusive. Para nós, a gente pode virar o número um do mundo e vamos ser o mesmo cara do mesmo Continuar do jeito, mesmo né? jeito que sempre fomos. Graças a Deus, né? Pé no chão, como você fala para nós, né? Pé no chão. Pé Tá no chão. perguntando aqui o Efton Fonseca: vai rolar live do Chemical Dogs? Vai, com Porra, certeza. verdade, a gente tinha que ir mais aí mesmo. Tem que rolar, pode. É que a gente tá só em casa, né? Então não estamos encontrando ninguém, mas a gente pode armar alguma coisa à distância, sei lá. É verdade, é uma ideia Nós vamos ter boa. que dar um jeito, deixa que nós vamos fazer isso. De Boa. algum jeito nós vamos conseguir. Ó, o Wellington Vinícius, ele botou assim: você lembra do Noite Club? Lógico. O Night Club, lógico. Nossa, lá em Maringá, gente, isso. É lá em Fizemos muita Maringá? festa Do no início de Maringá. carreira, não? Sim, Fez Do parte começo para o do meio da meio, carreira. Ali. do começo para o O meio. começo foi mais em outros clubes, né? Em Maringá, nas festas que a gente fazia também, private party, tipo, para 200, 300 pessoas. Fizemos Mas festas fez. grandes também. E No como Night é que é Club a gente agora? fazia uma coisa tipo um privilégio. A gente abriu o clube até às 7 da manhã, que ele era fechado, indoor. E lá em cima a gente tinha um terraço. E sete da Beleza. manhã eu subia para começar a tocar e levava até meio-dia lá para a galera. Só que daí a galera começou a reclamar do Aí som, começaram a porque tinha reclamar, prédio em volta tinha também. muito prédio em volta e cortaram esse É. barato do longo sete até meio-dia lá em Maringá. É, mas na verdade vamos se divertir sem incomodar ninguém, né? É lógico, com Lógico, certeza. né? Me Por diz isso que uma. a gente parou. Aqui tá o Wellington Vinícius. Ele fala assim. Não, esse eu já falei. Peraí. Porque esse negócio a galera vai botando, vai pulando pra cima, né? Não. A Rafaela Veso. Quais os clubes que vocês mais se identificam? Clubes que a gente mais se identifica. Privilégio Bus, com certeza. Privilégio Bus nós já soltamos já em várias entrevistas, né? Ó, juiz de fora agora ficou com ciúme, tá?
Mas Juiz de Fora também não fica atrás. É que Búzios tem um... Essa manhã de Búzios é um pouco mais... Que não tem lugar nenhum, mas... Mas a do privilégio não fica... De Juiz Búzios, de Fora é praticamente a mesma coisa, exatamente. Juiz de Fora não fica atrás, não. Também tem amanhã que você leva até 11, meio-dia, com certeza. É demais também. É sensacional também. É que eu acho que e qual mais além do privilégio? Porque senão fica barrigo demais. Tem os dois, o Superclube Green Valley. Os dois da nossa cidade. O Fortinho e o Green Valley, a gente se identifica bastante também. É cada um, a gente faz uma linha um pouco de sete, assim. Então, são dois clubes que a gente curte muito. Mas é que tem... O Parque Arte em Curitiba, talvez, é uma das vibes mais sensacionais também que tem. Nossa. Com saudade de Curitiba também. Você sai de lá, parece que com a alma lavada também. Ali a galera colocou o Hermes Top. O Hermes Top também... O Hermes Top e o Privilégio são... Praticamente os únicos dois clubes que a gente tem feito, o Long Set, no Brasil. É, o Rooftop também, bem lembrado. Lá a gente gosta bastante. Tá? Gosta bastante também de tocar. Inclusive, na volta, já até falamos com a gente que nós vamos querer abrir a pista 11 da noite, vamos querer fechar às 8 da manhã. Ninguém vai tocar mais, só nós. A volta nossa no Air Rooftop. É que é diferente o Super Clube de clube um pouco menor. Agora, o Privilégio não entra nesse Super Clube que é gigante, então. Tocar em grande, mas. O Super Clube é outra resposta. É diferente. O El Fortinho mesmo, as últimas três vezes nós batemos o recorde do clube. Então tinha 12, 13 mil pessoas, eu acho. Eu não conheço o El Fortinho, sou doido para conhecer. Quando vocês tocaram última, mais... O El Fortinho. Muito legal. É muita pressão, é outra. Eu tô cada vez querendo viajar mais, a gente fica preso nos nossos clubes. É legal demais. Vamos ver se a gente arma um Chemical Dogs lá e você vem com a gente daí. Por favor, por favor. Vamos ver o que é mais aqui. A Paula Miranda acabou de fazer uma pergunta aqui. Olha a Paulinha, hein? O que vocês escutam no carro? Beijo, Paulinha. Fala, Paulinha. Como? Peraí, como que eu não ouvi? O que vocês escutam no carro? No carro? É, bastante. Escuta de tudo, na verdade. Né? Eletrônica, lógico, desde tudo quanto é estilo. Mas menos eletrônica, na verdade. Mas até menos eletrônica, a gente escuta bastante. É, música, até música de música. Trap, ou mais acústico, música brasileira, MPB. É. Eu escuto bastante hip hop, desde antigamente, rap nacional, trap também. Eu gosto bastante também. Eu também, sempre gostou bastante. Mas aqui, o Gui Mangas botou assim: qual a música preferida de vocês? Música preferida nossa. Local. Nossa, é difícil. Já fizeram essa pergunta, é sempre complicado. A gente tem um carinho muito grande por todas, né? Mas a gente costuma falar que cada ano a gente tem duas preferidas, assim. A música preferida sempre é que você está trabalhando no momento. É. A música preferida é a nova nossa que nós estamos trabalhando. Aquela que eu estou fazendo com prazer, que eu, pô, estou fazendo por fazer, porque tem a menor pretensão para ser hit, e ela vira o hit do ano, né? É sempre assim, você tem que estar empolgado. Né? Nós começamos agora na quarentena também a rabiscar uma música com o Gabriel Pensador também. É verdade, uma nova. Outra, uma nova com ele de novo. É, eu assisti a primeira vez numa festa que eu tava produzindo no Rio. Foi, lá naquela marmoraria, a primeira vez que eu vi vocês tocarem com o Pensador. Sim, ele nem tava programado. Ele falou, pô, vamos armar, não sei o que, a gente tá encontrando, vamos tocar no Rio aqui, vamos armar, vou lá cantar a música, não sei o que. Foi legal pra caramba. Eu não sei o que, como é que é, porque eu sou, gente, eu tenho probleminha, tá? Como é que é o nome da música, não sei o que, Presidente? É, hoje eu tô feliz, não tenho presidente. É isso aí. Presidente. É isso aí, eu me amarrei. O Renato João do Gaioto aqui, Gaiato, falando golada naquele uísque sem gelo, né, Tata? É água, tá, Jordo? É água, tá? Se o Jordo tivesse aí do lado, às vezes... Tô preocupado. Qual país ainda querem desbravar com o Chemical Surf? É os Estados Unidos, que ia ser a nossa estreia agora, né, no Ultra. A gente já tinha... O Steve Aoki tinha colocado nós para tocar na History em Miami. Já tinha mais 10 datas em cidades diferentes também. Vários clubes e festivais bem legais. Então, estamos na sede para... Bem ansiosos para tocar nos Estados Unidos. E a Austrália, que pedem bastante também. É um lugar que nós estamos bem ansiosos para ir também. Bacana. A Lorena Fabrini está perguntando que outros estilos musicais vocês gostam? Qual que vocês mais gostam de ser eletrônico? Qual é... O que você mais... Bom, eu particularmente eu gosto de eletrônico, mas eu sou da era do rock and roll, né?
A gente escuta de tudo mesmo, desde mas rock. Acho que, a gente, desde mulher, a gente sempre gostou bastante de rap. Mesmo. Eu acho mas que a gente, rap, hip hop, a gente trap, sempre foi também. Bem aberto a vários estilos. Eu ouvia rap, estilos. Mas eu ouvia Djavan também, eu ouvia um monte de coisa, assim. Não temos. Cada horário tem seu estilo de som, costumo falar. A hora que eu acordo, eu quero colocar uma linha. É muito, eu tô... pode soar muito. Fazendo o almoço, eu quero colocar, às vezes, um pagode. Então, cada hora eu coloco igual um negócio. Igual eu pergunto, pô, cita. Três artistas que você gosta, não dá, é muita coisa, pode parecer, porque às vezes um artista influencia com uma música, basta, é música boa que influencia, não tem estilo, é sentimento ali, né? Às vezes você tá no carro, toca uma música ali que você sente ela. Todo estilo tem o bom e o ruim, né? Eu acredito. Ó, o Michael Rogério, vem track nova na quarentena? Tem várias, com certeza. Tem várias. Trabalhando em várias aí. Vai sair aliás, eu acho que vai vir uma enxurrada de música boa, né? Mas vai, tá sair todo mundo em casa, né? Nós já temos uma no fim do mês programada, já que é a Terremoto, é com um amigo nosso, Gabriel, de Manaus. A galera estava esperando bastante ela, só que ela é mais para pista, né? Então não vai ter a pista para tocar ela, isso que é foda, mas não dá nada. Vai sair pela Stampet, do Martin Garrix. E daí, provavelmente, agora nós estamos para decidir o que nós vamos fazer, se a gente solta agora ou segura. Tem a collab com o Steve Aoki, com o Afrojack, uma nova com o Gabriel Pensador, uma nova com o Dub Dogs, que é pro projeto Chemical Dogs. Então tem bastante um coisa nova. Pronta, já é. E umas 4, 5 enrabiscadas que estão querendo terminar agora nesse tempo que a gente tem, né? Ó, o Zedune aqui perguntando, algum DJ específico que seja uma referência para vocês? Vários. Vários, mas... Falar um, não tem um que foi... Cada período... Tiveram alguns, assim. A gente teve vários ídolos que influenciaram ali na época, mas citar um pode parecer muito, porque são muita coisa que influenciou. Eu acredito que o Fatboy Slim, na época do DVD dele, ele... Puta que pariu. Ele fez assim com a música eletrônica, assim, eu posso falar isso. Assim. Não, na verdade, ele o DVD lá em Brinton, né? Big Boutique... Ele que popularizou a música eletrônica no Brasil. Eu foi um passo. Eu concordo que aquilo lá. Ó, aquilo foi. Eu vou chutar aqui, 2002, 2003. Eu trabalho 2003, com música eletrônica no Brasil. 2002, por aí, eu acredito. Eu trabalho com música eletrônica no Brasil desde 92. Caralho, eu remei. Eu remei de 92 até esse DVD. Até esse DVD, eu imagino. Quando esse DVD entrou, todo mundo se apaixonou pela música eletrônica. Pela a juventude na época se apaixonou pela música eletrônica. Foi um grande divisor de águas. Então, para quem nunca assistiu, para quem nunca assistiu, fica a dica agora de quarentena. Aqui no Brasil influenciou demais. No Brasil influenciou. Mas no mundo inteiro, não foi só aqui não. No mundo inteiro. Aquelas músicas viraram hits mundiais. Nós estamos falando de uma época que a internet ainda estava engateando. Por isso era o DVD. Ele estava com o repertório. Tinha que ir lá no YouTube assistir de novo. Era o DVD. É a dica que eu digo para a quarentena. Está todo mundo procurando filme do Netflix e tal. Big no boutique. Big Beat Boutique. Fatboy Slim, Brinton, 2002, 2003. Ele montou um palcão na praia, de graça, uma multidão na frente. Assista. É porque a música eletrônica no Brasil era tava patinando, né? Você tem que ver como é que era a pista. Você tem que ver como é que o Marquinhos, o Sandro Valente e o Marley suavam na pista do Privilégio para poder... Porque nessa época a gente tava... O Brasil tava aqui curtindo aquela época de drum bass, de Patife, Mark, um pouco do técnico, que era o Anderson Noyes, é Murphy. Mas e daí era muito veio... pequena a cena. Mas era muito pequena a cena. Depois disso foi um... Muito pequena. Fazia um eletrônico, vingava, bombava no clube, o outro já não enchia muito, era complicado mesmo. Muito pequeno, muito pequeno. Uhum. Galera, eu acho que é isso, né? Nós estamos quase completando uma horinha aí, vai cair o live. Bem legal. Então é melhor a gente desligar. A galera falou do filme. Quem tiver tempo, nós temos um filme, um longa-metragem, que foi exibido nos cinemas, inclusive. Isso foi em 2016. Eu vi. Você até aparece. Ele conta o começo da nossa carreira. Lá a gente explica bastante como a gente começou, um monte de música antiga. Bem legal de assistir. Quem tiver um tempinho aí, digita lá no YouTube, Chemical Surf, O Retorno.
que foi o retorno do Kimi Porque Calcedo. A gente teve essa pausa em 2009 e voltou em 2013 com o Kimi Calcedo, então por isso que chamou o retorno. Inclusive, então, como é que a galera acha no YouTube, quem quer assistir? É muito legal, não dá para perder, hein? Como é que a galera procura? Chama O Retorno. O Retorno. Chemical Surf e O Retorno. Longa-metragem, tá escrito. O Retorno, eu vou revê-lo agora. Eu vou desligar e eu vou lá agora. Lá fala o DVD do Fat Boy também, você vai ver ali de novo. É isso. Esse papo me deu bastante ideia. Gente, estou esperando ansiosamente. Eu não sei se vocês estão vendo, ali atrás, ali na televisão, é o set que vocês gravaram no Morro do Careca. Que legal, hein? Já tem um legal ano. Legal demais. Eu tô esperando ansiosamente os lives, eu estou esperando os sets para o YouTube. Nós vamos comunicar todo mundo. Ter o Chemical Surf entrando dentro da minha quarentena e com a música de vocês, criando poesia no meu isolamento, alegria no meu isolamento. Eu sou muito grato da história de vocês com privilégio. Eu sou muito grato em ser amigo de duas pessoas tão fantásticas. E toda vez que eu falo, é só meu coração que fala, meu cérebro nunca fala. Eu acho vocês pessoas muito especiais. Muito obrigado por esse Papo de DJ, por serem os primeiros. Valeu demais, todos que nos acompanharam. Nós temos um minutinho. Também sensacional. Valeu todo mundo aí. Valeu demais, galera. Legal demais. Foi demais curtir vocês. Nós vamos divulgar as lives ali, que é o que vocês estão querendo. Tamo junto para matar a saudade daí um pouquinho. Valeu demais, então, Tatá. Valeu. Valeu, gente, tá, tamo junto, todo mundo se proteja. Um abraço pra todo mundo, fiquem com Deus, se cuidem. E logo vamos aí nas pistas quebrando tudo de novo. Valeu. É isso, meus amores, eu amo vocês demais, né? Não só os dois, também, como essa galera toda desse universo privilégio que acompanhou a gente. Obrigado demais. Valeu, galera, tá? Tamo junto, saudade de todo mundo. Valeu. É nóis. Beijo grande, obrigado. Valeu. Aí, galera, semana que vem vai ter outro na terça-feira, tá? Terça-feira, 8 horas da noite, ainda não sabemos quem, mas vai ser algum amigo muito bacana nosso, alguém com muito talento, com muita história para tocar, para contar, além de tocar. Muito obrigado, tá? Tô feliz demais por esse bate-papo. A gente tem que se entreter, se informar nessa quarentena que todos nós estamos vivendo, tá? Beijo no coração. Tamo junto.